Olá galera, estamos aqui hoje para mais um vídeo e hoje nós vamos falar sobre Cable Management. Basicamente, em português é organização de cabos. E nós estamos aqui hoje com essa criança, onde um cliente nosso trouxe e ele levou em outro local, o pessoal organizou os cabos, mas ele não ficou do agrado dele. Então nós vamos mostrar para vocês como chegou até a gente esse computador e vamos mostrar o passo a passo de como você fazer o Cable Management corretamente, tá ok? Espero que goste do vídeo. Enquanto roda a vinheta, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as nossas atualizações. Vamos lá! Então vamos lá galera, vamos começar aqui abrindo o gabinete. Tem que ter muito cuidado aqui na hora de abrir esse gabinete, porque ele é de vidro a lateral. E aqui, ó. Então galera, vamos lá. Primeira coisa a fazer é desconectar todos os cabos do gabinete, certo? Para a gente fazer uma nova organização. O que é que eu recomendo? Utilizem luvas anti-estática, principalmente para uma máquina desse padrão, que é uma máquina de componentes mais caros e não queremos correr o risco de queimar o equipamento do nosso cliente, né? Então vamos lá, pega minha luvinha aqui. Conectar aqui a placa de vídeo, desconectar a placa mãe, pronto. Está tudo desconectado na parte de dentro do gabinete. Então vamos puxar todos os cabos para cá. Todos os cabos você puxa para a gente ver. Ó, tem que puxar com cuidado para ver se não tem nada preso ainda e danificar a máquina do cliente. Dá uma olhadinha aqui se o cabo já está todo realmente puxado. Aí eu vou ter que tirar o HD dele aqui, ó. Vou ter que tirar o HD dele para poder tirar o cabo. Tirei, segura o HD aqui, HD dele, voltando. Então pronto, agora sim, todos os cabos estão na parte de trás do gabinete e vamos começar a organizar. O que é que eu recomendo, como é que eu começo a fazer a minha organização? Primeiro, eu separo os cabos que eu vou utilizar dos cabos que eu não vou utilizar, certo? Então vamos lá. No caso da fonte, ó como tá isso aqui. Isso aqui tem que estar tudo amarradinho. Tem que estar tudo amarradinho, ó. Mas vamos lá, vamos organizar tudo isso aqui bonitinho. Vamos separar primeiro aqui o cabo da fonte.
Cabo da fonte. O cabo do painel frontal. Separar aqui. Conectar. Esse gabinete é interessante, ó, que tem uma controladora de fan. Depois que estiver ligado a gente vai ver como é que vai ficar isso aí. Vai ficar bacana. Então, separar aqui. Painel frontal. E aqui é o cabo da fan. Então vamos tirar aqui, eu vou desconectar todos para organizar melhor. Pronto. Então a primeira parte é essa. Separa os cabos todos, né? Cabo de fonte, cabo de painel frontal, cabo de cooler. Você deixa tudo separadinho, porque aí você tem uma noção melhor do que você vai fazer. Agora vamos separar por partes os cabos que nós vamos utilizar. Primeiro o cabo da fonte. Nesse caso dessa máquina aqui, só vamos utilizar o cabo da fonte para alimentar a placa-mãe, né? Os 24 pinos mais os 12, para alimentar a placa de vídeo, certo? Então, na parte de dentro do gabinete são os cabos da fonte que vai passar para dentro. Ah, detalhe, desculpe, estava esquecendo. E para alimentar o HD. Vamos lá. Então, vou utilizar esse cabo. Vou utilizar esse cabo. E esse cabo. Então, na parte da frente do gabinete vai ficar na parte interna, né? Esses cabos aqui. Eu vou olhar aqui agora a melhor parte, a forma de passar eles. Que aqui, ó, nesse gabinete tem uma lateral aqui que eu vou colocar esse cabo aqui. Esse cabo aqui. Placa de vídeo. E esse cabo aqui da placa-mãe eu vou colocar por cima. Certo? Esses outros cabos aqui eu não vou utilizar por enquanto. Eu vou deixar eles aqui separados para ver se eu vou utilizar ainda algum deles. Vamos lá. Vou abrir aqui. Essa parte. Então aqui eu vou colocar aqui agora a parte da fonte do cabo que eu já tinha passado aqui para a parte interna. Fonte. Esse cabo aqui é o que vai alimentar a nossa placa-mãe aqui, os 24 pinos dela aqui. Essa parte aqui também para alimentar a placa-mãe. E aqui a placa de vídeo, certo? Placa de vídeo. Olhe bem, vou até mostrar logo para vocês, aproveitar que estou aqui na frente. Geralmente sobre isso aqui, a galera é chato, né? Ficar esse negócio aqui solto. Eu já aproveito aqui, ó. Já boto o enforca-gato nele aqui mesmo. Ele fica mais presinho com o cabo. Pronto. Vamos lá de volta. Agora vamos pegar a parte do painel frontal que nós vamos utilizar no gabinete. Eu vou utilizar a alimentação do USB 3.0, certo? Então ela tá aqui assim, pode entrar por aqui. Certo, vou aproveitar já aqui, ó, e já vou prender um pouco esses fios.
Pronto. Então aqui agora estão eles. Painel e o 3.0. Vou conectar aqui. 3.0. Colocar aqui o USB. Colocar aqui o áudio. Então, galera, aqui já passei os cabos do painel frontal, certo? Vamos aqui agora. Aqui agora vamos conectorizar as fãs. Esse gabinete, ele tem 3 fãs frontais e uma fã na parte do fundo. Então, totalizando 4 fãs. Também temos aqui um controlador de fã, né? Então, vamos conectar todas as fãs aqui na sua controladora. Vamos lá. Aqui eu tenho um cabo e uma fã. Agora eu vou juntar os 3 cabos juntos. E já vou pensando como é que esses cabos vão ficar, certo? No caso eu vou colocar esses cabos aqui, escondidos aqui atrás. Então aqui eu já vou juntar eles aqui. Esses dois. E vamos lá. Esse outro cabo aqui da quarta fã, você tem que pensar também como é que ele vai passar para ficar legal, né? Ele vai fazer o inverso, ele vai vir por aqui, tá vendo? E vai descer. Vai dar um jeito de prender ele. Então eu vou pegar aqui, colocar gato. Agora vamos colocar a alimentação de cada fã. Vou começar por essa que já está aqui. Aqui, ó. Perceba que esse cabo é o único que desce por essa lateral aqui. Então eu já vou prender ele. Não vou ter mais necessidade dele. Vou dar aqui um... Passar ele aqui. Pessoal, outra coisa. Antes de você realmente puxar... apertar todos os enforca-gatos, vocês têm que puxar o máximo possível os cabos da parte interna do gabinete. Então, puxa o máximo possível a fonte, o máximo possível do painel, com muito cuidado também para você não puxar muito forte e danificar sua placa-mãe, certo? Então, vamos puxar aqui, ó, todos, para o máximo possível ficar para cá. Vou apertar aqui agora. Aqui, vou botar aqui.
aqui apertando agora. Eu gosto de passar um fio a fio, tá? Ou seja, eu vou pegando os fios e vou fazendo um a um, porque você fazendo tudo de vez e depois dá problema a tirar. Vou botar aqui o HD dele de volta. Pronto, finalizado aqui, pessoal. Nós vamos agora só cortar, né, os enforca-gato, as partes, e guardar os cabos que nós não utilizamos. Vou fazer isso aqui rapidinho para vocês e vou mostrar o resultado final do vídeo e como ficou o gabinete e a organização dos cabos, beleza? Então, galera, aqui é o resultado final. Montamos todos os cabos, organizamos tudo como você viu no vídeo. E aqui fica o nosso gabinete realmente montado, com suas fãs funcionando, pela sua controladora, tudo perfeito. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de se inscrever no nosso canal e ativar o sininho dele, beleza? E até o próximo vídeo.